E galera, mais um vídeo aqui pro canal, pessoal, no vídeo de hoje, bora dar uma olhada, cara, no Alex Colado aqui, uma das novas revelações aí do time do Barcelona, uma das novas grandes promessas aí pra esse time do Barcelona, que cada vez mais vem se utilizando aí de seus jovens, né, cara, um time que vem precisando da ajuda de talento novo, que vem precisando de gente nova. O Alex Colado, cara, pediram muito pra eu fazer um vídeo aqui dele, eu nunca nem tinha ouvido falar nele. Cara, eu realmente, no Barcelona, mano, são tantos jovens com muito potencial que eu fico até assim, mano, que isso? Será que eu já ouvi falar desse cara? Será que não? Vamos dar uma olhada aqui no Colado hoje então, que se destacou aí nessas primeiras partidas da pré-temporada. E é nóis, bora! Ó, tem um perfil aqui dele, né, um player review aqui, com as forças e fraquezas dele. A fraqueza dele aqui é só duelo aéreo, beleza, nada demais. Tem 1,77 de altura, não é muito alto, né, as forças, as partes positivas dele é o drible, né, cara, as skills que ele inventa aqui, os passes longos e tal, o controle de bola. Ele é canhoto e é espanhol. Beleza? Então bora aqui. Tem uma comparação, ó, com jogadores similares. Pô, jogadores similares. Kang Lee, mano. Na moral, aí já não passou confiança não, velho. Na moral, já fiquei bolado agora. Já tô com a expectativa lá embaixo agora. Pô, bota aí, sei lá, um Rivaldo. A comparação dele, né? Ou bota aí, sei lá, ah, o maluco lembra o Thierry Henry. Comparou o cara... O maior jogador japonês do Valência aí fica complicado, né, mano? Mas enfim, provavelmente eles... Provavelmente esse maluco aí do Valência que eu tô zoando aqui deve jogar muito e eu tô aqui brincando com o cara, né? Eu sei. Ah, beleza, vamos pro animalzinho aqui. Primeiro passe dele já, uma bola virada linda. Nossa senhora, irmão. O maluco... Primeiro drible aqui. Nossa senhora, irmão. Mais uma roletinha linda aqui. Passou fácil. Foi protegendo. Belo drible no meio campo aqui. O moleque usa 10 ali da base do Barça, né? Enfim. Ganhando uma bola aqui no meio agora. Depois protegeu muito bem. Ele parece... Fisicamente ele me lembra o Trincão, né, cara? Lembra muito o Trincão ele fisicamente. Bela jogada ali. Nossa, meteu uma caneta agora, o maluco ficou no chão, meteu mais um drible lindo, deu uma segurada. É, realmente, aí, o nível de skill dele é bem alto. Um do drible aqui mais uma vez. Ele é... A jogada do maluco. Caô que ele meteu essa. Canetinha aqui, foi bater o pênalti agora. Belo gol. Caraca, irmão, que é isso? Que bola foi essa? Pô, o maluco tem 300 de QI, tá doido. Ó, essa bola aqui infiltrada, sensacional. Girando aqui agora, beleza, mas aquele passe, meu irmão. Ó, até nessa temporada já ele meteu o gol aqui, né, mano? Dá pra ver porque essa camisa é toda errada aí do Barcelona dessa temporada, né? E ele tava ganhando espaço no time principal, mano. Já, realmente, já... Pelo que a gente viu aqui, ele merece, né, mano? Caraca, ganhou essa bola? Confusão ali. Mas se o moleque tá tocando terror assim na base, né? Bota ele pro principal, mano. Bota ele pro principal. Ó, linda bola aqui agora. Ele que bateu o escanteio pro gol também aqui do Barça. Pro meio da área agora. Mano, o ruim é que eu não sei se foi ele que fez o gol ou se foi ele que levantou, mano. Acho que foi ele que levantou a bola, né? Mais um drible muito bom aqui também. Pegando agora um... Golaço, mano. Golaço. A bola é complicada. A bola veio quicando. Deu aquele quiquezinho antes dele pegar, né? Pegou muito bem. Essa roleta do Zidane aí, irmão. Vai zoando, cara. Sensacional. Já é a terceira roleta que ele mete aqui, ó. Ele adora dar essa segurada e proteger a bola, né? É brabo, mano. Lá no Barcelona, eles são muito doutrinados, essas crianças aí. Elas são muito... Elas sofrem lavagem cerebral, tá ligado? Pra jogarem de uma maneira específica.
todo dia surge um Iniesta novo, um Messi novo não, mas um Xavi novo, né? É impressionante, cara. Caramba, quantos talentos tem esse time, irmão. É bizarro, pessoal, na moral. Mais uma jogada aqui muito boa, drible de corpo, driblezinho rápido, curto aqui. Pô, ele parece que joga futsal, né? Chutando de fora da área, mas é o goleiro é retardado mental também, né, cara? Pô, pelo amor de Deus, goleiro. Enfim. Mais uma excelente jogada aqui, um excelente drible. Nossa, a caneta. Esse moleque é abusado. Ele é, mano. Ó, mais um passe longo sensacional. Belo drible aqui agora. Pô, saiu driblando todo mundo, cara. Que isso? Pique Messi, né, na base. O Messi era assim mesmo na base do Barcelona, né? Saia driblando todo mundo. Mais uma caneta aqui. É, realmente, ele ganhou espaço contra o Girona, se não me engano, que foi a última partida do Barcelona. Muitos jovens ganharam espaço. Ele merece, mano. Pô, pré-temporada. Bota fácil esse maluco pra jogar, cara, no time principal. Ó, mais uma jogada sensacional de drible de corpo aqui. Protegendo muito bem a bola. E, cara, ele coloca cada bola, mano. Cada passe com açúcar, entendeu? São passezinhos assim. Assistências, entendeu? Só bola bonita, irmão. Não é tijolada, não. Não trabalha com tijolada, não. Mais uma vez, ó. Mais uma jogada sensacional aqui. Drible, bela bola. Na medida, né? Ó o passe longo do maluco. Sensacional. Mais uma bola linda aqui. Assistência, golaço. Bela finalização ali. Mais uma vez aparecendo. Pra finalizar, muito bem. Mais uma vez a bola tava na cabeça do cara, hein? Pô, o moleque tem o... A skill do Messi e o passe do De Bruyne, né, mano? Se bem que o Messi dando passe também é ridículo, então... O Messi é bom em fazer tudo, né? Então eu poderia ter falado... O cara tem a skill do Messi e o passe do Messi e a cabeça do Messi. O Messi é bom em tudo mesmo, hein, mano? Né? É impressionante. Mas aqui, ó. Só jogada sensacional, mano. Ele adora dar essa girada ali no meio campo, né? Tem gol de falta aqui também. Golaço, mano. Encheu o pé, ó. Não tem... É, a gente não viu muitos gols aqui, né, pessoal? Ele realmente é mais da parte da assistência e tal, do driblezinho no meio campo. A gente não viu ele matando muito a jogada, né, cara? Enfim, mais uma boa bola pro meio. A gente não viu muito gol, mas assistência a gente viu várias, né, cara? Assistência a gente viu milhões. E não só assistência, né, cara? Mas alguns bons passes que acabaram não resultando. Nossa! Mais uma caneta, cara. Depois saiu dando a penteada. Caraca, ainda meteu o gol de... Mano, olha só, vai dizer que esse moleque não joga futsal, velho. Olha só essa penteada que ele foi dando. Aí a bola sobrou, ele meteu de calcanhar. Aí tava fácil, né? Ficou no lugar certo. Mano, olha a girada que ele dá, velho. Caraca, esse moleque é pior que um Beyblade, maluco. Ele sai girando pra cima de todo mundo, não quer nem saber de nada. Aí, de novo, golaço de falta. Tá vendo muito o vídeo do Messi. Nosso garoto. Ó, de novo a giradinha. Eu tô te falando, irmão. Esse moleque vai ter labirintite cedo, cara. Ó, jogadaça aqui, passando no meio de todo mundo. Deu a segurada, chutou forte de canhota. Golaço. No escanteio agora. Pô, a marcação do outro time também, meu amigo, né? Pelo amor de Deus, nem o Flusão na época... No auge fazia esse tipo de coisa. Ó, fazendo um gol olímpico aqui também. Olha, o que é isso, mano? A zaga dos caras ajuda também, né? Mas, ó, a bola sensacional.
O maluco tropeçou agora. Ah, ele meteu o passe, mas não tinha ninguém. Mais uma boa bola. Passando mais uma vez, driblezinho no meio campo. Arriscando o chute. Golaço, maluco. Que isso? Caraca, que sapatada. Ele mete uns gols de fora da área, às vezes, que são monstruosos, né? Ó, mais uma vez, mais alguns dribles aqui, ó. Sensacional, deixou na esquerda. De novo aqui na base. Mais uma sequência de dribles linda. Nossa, que bola linda, que passe. Ele tem essa facilidade pro passe, né, cara? Acho que isso talvez seja o aspecto mais impressionante. E mais um gol de falta, cara. Caramba, rapaziada. Terceiro gol de falta que a gente vê aqui nesse vídeo. Vai ser aí o sucessor do Messi, né, nos gols de falta. Quando o Messi sair do Barça. É, a 10 ele já tem na base, né, mano? Mas vamos ver quem é que vai usar a 10 do Barcelona. Eu acho que vai cair pro Bright White, maluco, na moral. O cara perdeu a camisa número 9, né? Então, vamos tratar ele com o respeito que ele merece, o Bright White. Enfim, nossa, deixou o maluco no chão, bola na travessão. É, realmente, é um maluco pra gente ficar de olho nessa nova temporada do Barcelona. Vai acabar aqui o vídeo. É isso, rapaziada. Cara, vamos ficar de olho aqui no Alex Colado. Provavelmente vai ganhar mais espaço essa temporada. E que talento, mano. Que talento que esse cara tem. Sensacional aqui. É, o passe longo dele, maravilhoso, mano. Alguns dribles ali dele limpando a jogada no meio campo. Sensacional, moleque fazendo golaço de falta. Fez 3 gols de falta aqui. É o número 10 do Barcelona ali nas categorias inferiores. E mereceu aí ganhar espaço nesses últimos amistosos. Vamos continuar acompanhando. Se você quiser que eu traga mais vídeos do Alex Colado aqui, deixa aquele seu like, comenta aqui embaixo o que você quer ver. Comenta aí o que você acha dele também. E é nóis, beleza? Tamo junto então, rapaziada. Um grande abraço. Valeu e até o próximo.